Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos, nesta hora, oferecer o nosso terço em reparação ao Imaculado Coração de Maria. E no primeiro mistério, pensamos na anunciação do anjo a Maria. O anjo Gabriel foi enviado por Deus a uma cidade da Galileia chamada Nazaré, a uma virgem desposada com um homem chamado José da casa de David. O nome da virgem era Maria. Entrando onde ela estava, disse: Salve, cheia de graça, o Senhor está contigo. Ela ficou perturbada com estas palavras e pensava que espécie de saudação seria esta. Perante a mensagem do anjo, Maria não se detém nos primeiros sentimentos que surgem em si, mas tenta compreender, no silêncio do seu coração, o que significariam tais palavras. Esta interioridade revela-nos que a vida da Virgem Maria não ficou restringida apenas a desejos ou a meras emoções, mas que foi moldada pela procura da vontade de Deus e guiada pela certeza de que o Senhor estaria sempre com ela. Em Nossa Senhora, a obediência encontra lugar no coração e na inteireza. Esquecendo-se de si mesma, a Virgem Mãe vive o silêncio da confiança, que a torna capaz de descobrir Deus e de permanecer fiel à verdade que lhe é anunciada. É na certeza de que Deus nunca abandona que Nossa Senhora encontra serenidade para as contrariedades. Também os pastorinhos, à semelhança do que Nossa Senhora ouviu do anjo, escutaram da Senhora mais brilhante do que o sol, que nos sofrimentos e contrariedades da vida, ela nunca lhes faltaria. Disse Nossa Senhora a Lúcia: Não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. Peçamos a Nossa Senhora que, da mesma maneira que guardou no seu coração as palavras do anjo, também grave nos nossos corações a certeza de que o Senhor está conosco. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nada te turbe, nada te espante. Segundo mistério, a visitação de Maria à sua prima Santa Isabel. Por aqueles dias, Maria levantou-se, foi apressadamente para a montanha, para uma cidade de Judá. Entrou na casa de Zacarias e saudou Isabel. E aconteceu que quando Isabel ouviu a saudação de Maria, a criança saltou no seu ventre. Isabel ficou cheia do Espírito Santo. Nossa Senhora traz no seu seio aquele que é a própria vida, Jesus. E por isso o seu caminho é cheio de alegria. E ao encontrar a sua prima, ela canta. Cheia de Deus, Maria vive no dinamismo do amor, que é feito de serviço. Pois aquele que ama não é capaz de ficar com um bem-amado fechado em si. Diz-nos o Papa Francisco que Maria partiu apressadamente para a montanha porque estava feliz com a promessa e desejosa de prestar um serviço, com o entusiasmo que lhe vinha da alegria interior. Agora, cheia de Deus, para onde poderia apressar-se senão em direção ao alto? Ao olharmos para Nossa Senhora, vemos que ela conhece os caminhos de Deus e as dificuldades de uma vida doada, amada e entregue ao serviço dos outros. Maria é esta mulher que pode guiar-nos até Deus e levar-nos à verdadeira felicidade. Uma alegria que não exclui dificuldades, entrega e sacrifícios, mas que tudo preenche e transforma com o seu amor. Revela-nos a irmã Lúcia que em Fátima, a Mãe de Misericórdia desceu até nós para nos introduzir no oceano do amor, do poder e do imenso ser de Deus, onde a chama ardente que coloca em nós nos fará viver para sempre o mistério da vida divina. Peçamos ao Senhor, por intercessão dos pastorinhos, para que à sua semelhança sejamos tocados pela alegria do encontro com Deus, e que a nossa vida seja um contínuo serviço para com todos aqueles que nos rodeiam. Pai nosso,
pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Filho e Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor é a minha força, ao Senhor. No terceiro mistério, contemplamos o nascimento de Jesus em Belém. Diz-nos o evangelista São Lucas: enquanto ali estavam, cumpriram-se os dias de ela dar à luz, e deu à luz o seu filho primogênito, envolveu-o em panos e reclinou-o numa manjedoura, porque não havia lugar para eles na hospedaria. O nascimento de Jesus não se deu da forma esperada. O maior milagre de todos os homens nasce na pequenez, na simplicidade e na fragilidade. O maior conforto que é dado a Jesus são os panos com que a sua mãe o envolve eternamente. Essa presença de Nossa Senhora e de São José é o maior e o melhor presente da humanidade a Deus.
Durante toda a sua vida, Nossa Senhora soube-se envolta pela simplicidade da Gruta de Belém, mas cheia de luz, porque podia contemplar o rosto do Filho de Deus. Também os pastorinhos fizeram a experiência da revelação de Deus e da sua própria verdade, ao serem introduzidos na luz que Nossa Senhora lhes mostrava, e ao rezarem o texto todos os dias. São Francisco Marto, ao saber da tristeza de Deus, não lhe consegue ficar indiferente e descobre que o segredo da sua vida está em fazer companhia a Deus. Revestidos pelo manto que a nossa mãe tece para nós e na certeza de que temos na Senhora mais brilhante que o sol um porto seguro, peçamos ao Senhor a graça de sabermos fazer-lhe companhia. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. O Senhor me fortalece. Ele está sempre a meu lado. O Senhor vem ao meu encontro. Vem ao meu encontro.
Quarto mistério, a apresentação de Jesus no templo. Quando se cumpriram os 8 dias para a circuncisão do menino, deram-lhe o nome de Jesus, indicado pelo anjo antes de ter sido concebido no seio materno. Quando se cumpriu o tempo da purificação, segundo a lei de Moisés, levaram-no a Jerusalém para o apresentarem ao Senhor, conforme está escrito na lei do Senhor. Todo o primogênito varão será consagrado ao Senhor. Ao caminhar para o templo, Nossa Senhora envolve o seu filho com o seu manto protetor e entrega-o ao Pai. Maria oferece tudo aquilo que tem, porque sabe que tudo lhe foi dado e que não lhe pertence nada. É através desta atitude de humildade de Nossa Senhora que Simeão e Ana podem contemplar o rosto de Deus e ver a salvação acontecer nas suas vidas. Também os pastorinhos, ao fazerem da sua vida um dom e uma entrega, a partir da oferta dos sacrifícios e da sua oração, permitiram que aqueles por quem se ofereciam pudessem ser transformados pela luz de Deus e pudessem descobrir o rosto de Deus. Peçamos ao Senhor, por intercessão de São Francisco e de Santa Jacinta Marto, que a nossa vida também seja marcada por esta humilde disponibilidade de tudo entregar ao Pai, para que por meio de nós, outros possam ver a salvação. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao
como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. No quinto mistério, pensamos na perda e o encontro do menino Jesus no templo. Do Evangelho segundo São Lucas. Completados os dias, quando regressavam a casa, o menino Jesus ficou em Jerusalém, sem que os seus pais soubessem. Pensando que ele estava na caravana, percorreram um dia de caminho e procuravam-no entre os parentes e os conhecidos. Não o tendo encontrado, voltaram para Jerusalém à sua procura. Durante 3 dias, Maria e José não sabem do seu filho. Vivem momentos marcados pelo sofrimento da ausência de Jesus. Nossa Senhora experimenta a dor deste amor. Maria mostra-nos que quando perdemos Jesus, não devemos limitar-nos a esperar que Ele volte, mas é necessário ir à sua procura. A nossa Mãe é assim para nós, Mestra do Caminho. É ela que, para nossa alegria, sabe onde podemos encontrar Jesus. Ela ensina-nos a ter confiança nos momentos de maior angústia, solidão e sofrimento, porque nos mostra que são estas circunstâncias que mais alargam o coração e mais nos tornam capazes de Deus. Em Fátima, podemos ver Nossa Senhora como a Mãe que nos ensina a ser tocados por um Deus ferido e por uma humanidade ferida, onde, à semelhança dos pastorinhos, somos chamados a aceitar mudar de vida e a centrar a nossa vida em Jesus e Maria. Peçamos ao Senhor, por intercessão dos santos pastorinhos, a graça de podermos entrar na escola do Coração Imaculado de Maria, para que nunca cessemos de procurar Jesus e de procurar centrar a nossa vida nele. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nestas três Ave Marias, aqui neste lugar onde Nossa Senhora apareceu, contemplemos a sua imagem. Num minutinho de silêncio, entreguemos aquilo que está no nosso coração, a gratidão por alguma graça recebida, o pedido de algo que neste momento estamos a precisar, ou também este nosso desejo de lhe fazer reparação, de lhe fazer companhia. E nestas três Ave Marias vamos também pedir muito pela paz, pela Igreja e também por este tempo de Advento e de Natal para cada um de nós, para que seja um tempo santo, para termos depois também um bom Natal. Então, assim, contemplando a imagem de Nossa Senhora, cada um de nós ouça novamente no seu coração aquilo que Nossa Senhora disse aos pastorinhos: eu nunca te deixarei, o meu Imaculado Coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. E entreguemos-lhe algum propósito para este tempo que amanhã começa de Advento. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe de Deus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, e esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santos Francisco e Jacinta.
Então, desejo a todos um santo advento e um feliz Natal, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vem. Consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te.